Olá pessoal da PTV, já estamos de volta e quero falar com você de casa sobre uma das paixões nacional, que é o futebol. É claro que arrasta aí milhões de pessoas para assistir os campeonatos, fomenta também o sonho de crianças em querer ser jogador de futebol. E mesmo com 7-1 contra a Alemanha, esse sonho não diminuiu. Tanto é que Daniel e Isabela fizeram um livro aí muito bacana que a gente vai falar para você a partir de agora. Daniel, obrigado aí por aceitar. Isa, obrigado por ter aceitado o convite e vir aqui e falar sobre Raízes do Mito. Olha que livro sensacional, lindo, que o Daniel e a Isabela fizeram, organizaram, viajaram o Brasil inteiro. A gente vai bater um papo sobre esse livro aqui. Quando é que surgiu a ideia, Daniel e Isabela, de fazer esse livro, de colocar num livro o sonho, né, a paixão de tantos brasileiros aí? No finalzinho de 2010, comecinho de 2011, a gente estava conversando sobre paixão, né? O que é a paixão, o amor, estava falando sobre isso. E aí o assunto foi indo para o futebol, como que o brasileiro é apaixonado, como o brasileiro tem essa paixão pelo futebol. E a Isabela, jornalista, eu fotógrafo, vamos fazer um livro? Vamos. E aí surgiu a ideia do livro. Aí começamos a correr atrás, aí conseguimos a Lei Rouanet no projeto, e isso nos deu uma força tremenda. Financeiramente a gente não teria conseguido percorrer as 12 capitais, né? E aí em cada um desses locais a gente foi buscando a essência da paixão de cada uma dessas capitais. Você tinha jornalistas assim que já sabiam as histórias e tal? Como que foi o contato com eles, Isabela? Contamos com o apoio de jornalistas do ramo, né, do esporte, em todas as capitais, mas foi uma busca intensa, né? Foram 2 anos de preparativo, tanto de pesquisa, de pré-produção, como contato, buscando os profissionais que poderiam ajudar a gente nessa empreitada, né? A história nunca segue aquela que vocês programaram, né? Nunca. Sai do hotel pensando numa história. Você tem um roteiro, você sai no hotel já com roteiro. Mas já no meio do caminho da primeira entrevista que você vai fazer, você já vê lá a molecada jogando futebol, os marmanjos jogando futebol. Você fala, não, peraí, fazer uma fotinho só e já volta. É um assunto que rende, né? Que rende, porque da onde você olha, você tem sempre alguma coisa que vai acontecendo. Você está no meio da praia, deserta a praia, e tem 2, 3 moleques que fizeram assim as traves de chinelo havaiana, que é uma coisa super brasileira. Muito brasileira. É muito brasileiro. Quem nunca jogou, né? Golzinho, né? Quem é que nunca jogou golzinho, que enfiou 2 havaianas e fez de gol? Então, então é todo momento você está tendo essas demonstrações de futebol. Vocês rodaram todas as 12 capitais? As 12 capitais. Até Manaus, que estavam falando. Até Manaus. Índio joga bola mesmo? Índio joga bola e joga muita bola. E tem campeonatinho deles lá. E assim, a gente teve a oportunidade de ir numa tribo... De Sana, obrigado. Outros índios vêm de outros lugares para poder jogar em futebol. E tem campo, e tem assim, jogam a sério mesmo. As mulheres também jogam. Tem uma foto, a gente vai colocar para você aí, a foto do Daniel. Foto maravilhosa com esse golaço, né? Golaço, um voleio lindo, lindo. Aí você pergunta, você quer ver o fotógrafo ficar doido? Você fala, isso é sorte, Daniel? Não. O pessoal não vai me xingar porque o horário não permite. Não é sorte, é muito trabalho, muito trabalho. O Daniel tem uma vasta experiência aí com grandes emissoras, já viajou vários países também, né? Queria que contasse um pouco da sua experiência também aí, Daniel. Eu sou fotógrafo há 35 anos, comecei trabalhando com publicidade. E no decorrer das minhas aventuras, que eu sempre fui um aventureiro, viajei, escalei, enfim, sempre tive esse... viajava de moto sozinho, fiz, enfim, várias expedições. E com isso eu acabei me especializando também em fotos de aventura. Várias campanhas de feira, Adventure Spot Fair, que é uma grande feira de aventura, que eu fiz várias campanhas para eles. E com isso eu fui me aproximando também a emissoras de televisão, onde eu levo essas emissoras para alguns lugares extremos, mais ermos, para fazer algumas expedições e matérias, né? Então fui para a Península Valdez, fui para os vulcões no Chile, Cordilheira. Viajou, hein? Viajei bastante. Isa, o livro ali não retrata só futebol, é a história de vida que está contando ali também, né? A gente costuma dizer que o livro é uma história de vida porque, apesar dele ter sido permeado pelo futebol, não é um livro de futebol. É um pano de fundo ali.
o futebol foi um pano de fundo. Então tem muita história curiosa, muita história engraçada e muita história emocionante também, mas que o futebol permeia, não necessariamente. Então quem não gosta de futebol não precisa ficar preocupado, porque vai poder ler o livro sem problema. Qual que te tocou nessa busca e nesse projeto, no levantamento do projeto? Olha, que tocou é bem difícil, porque o livro é muito rico, né, nesse sentido, assim, de histórias de vida. Mas teve uma em especial, que foi a história de um menino do Ceará, que ele perdeu um irmão para as drogas. E ele devia ter por volta de 11 anos de idade, quando ele decidiu que ele não queria esse futuro para ele e nem para os amigos dele. Morava numa comunidade muito simples e de um terreno baldio na frente da casa, das casas, né, dessas crianças, ele resolveu trazer o esporte para a realidade deles. Ele achou que o esporte poderia tirar essas crianças desse futuro incerto. Então, ele resolveu jogar futebol com essas crianças, mas ele não gostava de jogar futebol. Então, ele resolveu ser técnico, com 11 anos de idade. Então, ele treinava no campinho da frente, né, terreno baldio, que eles chamavam de campinho, treinava as crianças lá como uma alternativa para um futuro assim, não muito, né, uma perspectiva próspero não aí, muito, né, interessante. A gente percebe nas fotos, tem várias fotos que o Daniel registra, que você vê que na seca, seria isso, né, quando o rio volta para o leito, usam aquele espaço, o areião ali para bater uma bola. Manaus, né? Sim. Manaus você tem as palafitas, que são muito tradicionais. Eles jogam futebol exatamente ali, embaixo das palafitas. E é um lugar que não tem saneamento básico, o banheiro deles é um buraco no chão e que cai ali naquela areia. E eles jogam futebol ali no meio, molecada, e assim, de novo, é a paixão, eles querem, é a paixão do futebol, eles querem estar brincando e sempre tem gente, e sempre tem uma trave feita ou de bambu ou de madeira velha, alguma coisa faz a trave. E eles ficam se divertindo muito, assim. A gente estava conversando também, assim, independente da classe social ou do nível cultural, o extremo da paixão, né? Que a gente pegou o América, que você estava me mostrando ali. O América, com o Alecrim. O Alecrim, o cara ainda colocou o nome da filha, tadinha dela, né? Ao contrário. Porque, exatamente. Ele é diretor do Alecrim, mas assim, o Alecrim também é um time minúsculo, que também nunca tem verba para nada, então eles fazem rifa, fazem eventos, e ele que sai atrás, ele que sai correndo e tudo mais. E ele é tão apaixonado, que ele pôs o nome da filha de Mircela. Mircela. Por que Mircela? É Alecrim ao contrário. Né? Então, assim, então, é paixão. É paixão. Como é que você explica uma paixão dessa? Então, não é uma questão de social, não é uma questão de cultura, é uma questão de paixão mesmo. História engraçada, hein? Não tem como não comentar do Mauro Shampoo. Mauro Shampoo. Mauro Shampoo. Como foi conhecer o Mauro Shampoo? Figuraça, uma pessoa assim extremamente animada, que você já chega, ele já chega fazendo festa pra você, né? E ele é jogador, atacante do pior time do mundo, do Ibis. Reconhecidamente o pior time do mundo, né? E aí ele jogou durante 10 anos como atacante no Ibis e fez um único gol. Oh. Não, e ele conta categoricamente isso, feliz ainda. Fiz um gol, consegui fazer um gol ainda. E até é engraçado que ele conta que quando ele chega em casa, a esposa pergunta assim, e aí? De quanto vocês perderam hoje? Mano, e quantos ganharam? Perdeu. Nem de quanto foi o jogo, né? Quanto perdeu já de uma vez. Já quer saber o resultado. E o livro tá lindo. Ele tem... ele tá em bilíngue. Tá em inglês e português. Todas, né? Todas as histórias estão contadas em bilíngue. Todas, tá? O livro inteiro. Em inglês e português. Para quem quer adquirir, passa o contato pra gente aí, Daniel. danielrosa@danielrosa.com.br. Tem um Facebook de vocês lá também, em mídia social? Tem um Facebook do livro também, quem quiser entrar pode conferir algumas histórias. A gente também tem um blog, que é o raizesdomito.com. Facebook, Raizes do Mito. E olha, pessoal da PTV, tem uma surpresa para você que é fã do futebol e fã de histórias de pessoas comuns. Daniel e a Isa tem um recado pra gente aqui. Vamos lá. Bom, a gente vai deixar dois exemplares aqui para vocês. Então, quem quiser concorrer, basta acessar a página da APTV no Facebook. Então, acessa aí o facebook.com/APTV e participe, tá bom? Gente, parabéns pelo trabalho. Tá lindo. Você aí de casa, vá conferir. Tá muito bacana. Entra lá no Face. Entra também em contato com o Daniel e com a Isabela aí.
Tenho certeza que você vai adorar. É sensacional. Tá lá na minha casa o meu presentão que eu adorei de paixão. Que bom. Isabela. Obrigado. Obrigado. Foi um prazer. Prazer foi todo nosso. Que bom. Ó, não saia daí. Daqui a pouquinho tem muito mais APTV. Enquanto eu vou apreciar meu livro aqui. Tá bom? Tchau, gente.